regrediu e os programas Auxílio Uniforme e Material Escolar irão continuar. Como vão funcionar os programas Auxílio Uniforme e Material Escolar? Nesse ano, o acesso ficou mais fácil e será feito por apenas um aplicativo, o Kit Escolar do EPEN. Quando os créditos estarão disponíveis? A partir do dia 15 de fevereiro. Vale lembrar que o único acesso é por meio do aplicativo Kit Escolar do EPEN. Quem tem direito ao uniforme? As crianças e estudantes matriculados nas turmas de infantil, 6 EMEIs e EMEIs, mini grupo 2, atendidos exclusivamente nas EMEIs, ensino fundamental, EMEFs e EMEFENs de primeiro e nono ano, e escolas municipais de educação bilíngue para surdos, as EMEFs. Quem tem direito ao material escolar? Todos os estudantes da rede municipal de ensino de São Paulo, das redes direta e parceira, inclusive os estudantes dos Centros de Estudos de Línguas Paulistana. Qual o valor do benefício? Para o uniforme escolar, o valor é de R$ 453,79 por estudante. E para o material escolar, o valor é destinado de acordo com a faixa etária do estudante, variando de R$ 39,72 a R$ 200,38. O que eu preciso fazer para receber o benefício? É necessário que o CPF do responsável pelo estudante esteja cadastrado na escola no sistema EO. Depois, é só baixar o aplicativo Kit Escolar do EPEI, realizar o seu cadastro e aguardar a notificação de liberação do crédito para realizar a compra nas lojas credenciadas. Como posso saber se meu CPF está cadastrado no EOL? É possível consultar a situação cadastral na página Consulte seu cadastro.sme.prefeitura.sp.gov.br. Quais são as lojas credenciadas? Os estabelecimentos comerciais cadastrados podem ser consultados nos portais Uniforme e Material Escolar, onde é possível encontrar as lojas mais próximas do endereço que você procura nos links abaixo. Quais são os itens dos kits de uniforme e material escolar? A composição sugerida pela SME pode ser consultada também pelos portais Uniforme e Material Escolar, que seguem novamente no link abaixo. Tenho que adquirir o kit completo de uniforme e material escolar? Não. As famílias possuem mais liberdade de escolha, pois podem adquirir os produtos em quantidades necessárias, desde que não ultrapassem o valor máximo dos kits. Não tenho celular. Como eu posso comprar uniforme e material escolar? Os tablets que foram distribuídos aos estudantes poderão ser utilizados para aquisição do material e uniforme, através do aplicativo Kit Escolar do EPEI. A SME disponibilizará alternativa para quem não dispuser de celular ou tablet. E para quem possui celular e não tem acesso à internet? Os estabelecimentos credenciados oferecerão Wi-Fi, caso seja necessário, para baixar e utilizar o aplicativo. É possível comprar outros itens no estabelecimento credenciado que não sejam os dos kits? Não. A família poderá comprar somente os itens que compõem os kits, dentro dos valores estabelecidos e com a qualidade exigida. Eu posso usar o valor em mais de um período ou em mais de uma loja? Sim, o saldo ficará disponível para uso até o dia 31 de outubro. A família poderá adquirir o uniforme material em qualquer loja credenciada. Se preferir adquirir alguns itens agora e o restante depois, não tem problema. O importante é se atentar ao prazo máximo e ao saldo que ficará disponível. Como ficará o controle de qualidade dos produtos? Quem devo procurar em caso de dúvidas? Com essa liberdade, a família será um importante agente de fiscalização, que poderá apontar possíveis falhas nos itens para o lojista. Se não houver solução, a família poderá informar a Prefeitura no canal de atendimento 156 ou recorrer a qualquer órgão de defesa do consumidor. Para te ajudar no controle da verificação da qualidade, veja os vídeos explicativos sobre o que deve ser observado em cada item dos kits. Para mais informações, acesse as páginas de dúvidas frequentes que estarão disponíveis também abaixo.